Vocês ouviram do manual do William, tá ok? Agora a gente vai aqui, ó. Quer excluir uma conta do Twitter? Vocês vão vir aqui, ó. Configurações de privacidade. Tá ok? Configurações de privacidade aqui. Ó. Que não é. Já vi que não é. Aqui. Desativar sua conta. Ó. Desativar. São duas etapas, né? Pra trocar de senha. Aqui, ó, você troca de senha. Aqui você tem verificação duas etapas, né? Para proteger sua conta. Dentro de conta no Twitter. Mas a intenção nossa aqui, a nossa intenção aqui é isso aqui, ó. Desativar. Então a gente vai chegar aqui, vai colocar a senha. Sim. Pronto.